Bom dia. Bom dia, pessoal. Oi, professora. Bom dia. Bom dia. Vamos lá começar a aula? Podem entrar. Ei, psiu. Todo mundo pra fora. Todo mundo pra fora. Quando a gente entra numa sala de aula, a gente entra em silêncio e com cuidado. Isso não é pretexto pra saírem gritando aos berros. Não é, Jonathan? Tem turmas aqui com aula decorrendo que conseguem escutar vocês do outro lado da rua. Então eu tô vendo que eu vou ter que lidar com vocês igual eu faço no prezinho, pronto. Igual 2 filas aqui.